Cinco criptomoedas que podem valorizar de 20 a 60 vezes, segundo o maior analista né, que nós temos aí do Cointelegraph. E a gente vai analisar essa matéria e vamos analisar se realmente faz sentido ou não investir nessas criptomoedas. Mas antes de mais nada, não se esqueça de deixar o like e se inscrever aqui no canal. Estamos muito próximos de bater nossa meta de 20 mil inscritos, então conto com todos vocês para a gente atingir ainda nesse mês de julho, tá, galerinha? Então, nesse mês de agosto, na verdade, primeiro de agosto. Então, vamos para cima, agora em agosto a gente vai bater essa meta, conto com todos vocês, beleza? Outra coisa bem importante, você me seguir aqui no meu Instagram, que eu posto conteúdo todos os dias, e se você quer ficar ligado nas melhores novidades do mundo cripto, você precisa estar acompanhando aqui o canal. Muitas coisas desde rotina até, né, pessoal, com dicas, tutoriais, enfim. Então, não dá esse mole e vem aqui para o melhor canal de criptomoedas do Brasil. Então, a gente pode ver que as altcoins deram uma corrigida hoje junto com o Bitcoin, porém, a gente consegue ainda estar acima dos 23 mil dólares e o mercado realmente um pouco otimista, né, pessoal, com uma possível recuperação. O analista, o Michael Vandepoop, ele disse, né, pessoal, que essas criptomoedas que eu vou mostrar hoje para vocês, elas podem valorizar de 20 a 60 vezes, tá? Então, ele basicamente diz, né, pessoal, ele já acertou diversas moedas que já subiram 600% e ele vem falando agora quais altcoins têm esse, essa possibilidade de valorização tão alta, tá? Então é só o Bitcoin ficou acima de 23 mil as altcoins, né, como a gente já sabe, valorizou mais e nas últimas 24 horas, né, a criptomoeda ZEON registrou uma valorização de 88% enquanto o Bitcoin e o Ethereum valorizaram 6%. Então quais são essas moedas que podem explodir, tá? Então a gente um, um cenário de uma breve recuperação, pode ser uma recuperação de período curto, né, galera? Ele destacou que a sua aposta nas altcoins, pois elas têm mais oportunidades de rentabilidade do que o BTC ou o Ethereum, né? Ele afirma que elas podem dar de 20 a 60 vezes de retorno e são criptomoedas que ele está basicamente acumulando, aguardando o próximo ciclo de alta, tá? Então, galera, a primeira coisa que eu quero falar para vocês é que o próximo halving do Bitcoin, né, galera, onde ocorrem as queimas do BTC, vai ser basicamente lá em 2024, né? E apesar né, galera, de ser 2024, a gente já está entrando agora, né, galera, para o início de 2023, tá? Praticamente estamos aí nos encaminhando, né, para o início do ano de 2023. A gente, querendo ou não, já está em agosto, mais quatro meses acaba o ano. E aí, galera, a partir do momento que se aproxima o ano de 2024, o mercado vai começando a ficar mais otimista, né? Especulando uma alta muito forte em 2024, que é quando realmente todo mundo espera, né? Que o mercado exploda. Então, ali, a partir, por exemplo, do segundo semestre de 2023, a gente já pode ver o mercado explodindo, na minha opinião. Então, agora é hora de plantar, né, galera? Então, essas cinco tomadas são interessantes, a gente vai analisar todas elas e a gente vai entender um pouquinho agora. Ele disse que a próxima eleição do Ethereum, né, esta programada para ocorrer em setembro, é a mundo, uma notícia muito otimista para o mercado cripto, né? Que é basicamente né, a transição do sistema de Proof of Work para o Proof of Stake do Ethereum. Ele diz aqui, né, que algumas moedas podem realmente jogar o Ethereum para cima e fazer ele chegar em 2.400 dólares e o Bitcoin a US 30 mil dólares. E Isso pode, né, galera, fazer esses altcoins que eu vou falar aqui explodirem. Então, vamos dar uma olhada então quais são essas altcoins. A primeira cripto que ele fala aqui é a Polygon, uma moeda que eu já falei para vocês, que é uma das minhas maiores apostas para esse ano, tá, galera? E se analisar aqui, né, galera, é um projeto que ajuda na escalabilidade do Ethereum, com transações mais baratas, mais rápidas. O seu all-time high foi em 3 dólares, arredondando, né? E a gente pode ver que ela já chegou a custar 10 vezes menos, né, do que o seu all-time high agora há pouco. E, galera, eu falei para vocês que era uma oportunidade. Quem escutou já triplicou o capital. E, galera, ela ainda está muito longe, né, do seu all-time high. Eu acredito que ela pode se recuperar pelo menos para o dobro, né? Chegaremos em 60 e, consequentemente, ela pode vir. Que sabe, sua seu time rise com o lançamento do The Merge, né, Atualização do Ethereum, o que dará uma rentabilidade de quase 3 vezes, né? Então, primeira moeda, a Polygon, e ele fala que ela pode ter de 20 a 60 vezes de valorização no próximo ciclo de alta. Segunda, a Cosmos, tá? Outro projeto sensacional, né, galera? Já trouxe para vocês uma das moedas aí, basicamente, responsáveis pela Web 3.0, que é um futuro que a gente tem, né, galera? É um projeto sensacional eu acho que vale muito a pena você uh, verificar se faz sentido ou não, né? Você está uh, aportando nela. Eu acho um projeto sensacional, tá, galera? Então, basicamente, vai ser um dos melhores projetos que a gente tem aqui com vocês, tá? A Cosmos, que é basicamente a internet das blockchains e basicamente está conectando serviços uh, para construir um futuro descentralizado, beleza? Projeto sensacional e eu vou estar falando aqui com vocês mais esse projeto. Aqui é outro projeto, é a Avalanche, né, galera? Outro projeto muito bom. Então a gente tem aqui, basicamente, tá uh, dia 23 ela tá custando 23 dólares e o seu time rise chegou em torno de 130 dólares, né, galera? Então, cara, tá custando aí cinco, seis vezes menos, seis vezes menos do que ela vale. É um projeto que eu acho que realmente pode explodir, né? Pode ultrapassar as máximas históricas. Para quem não conhece, é a Avalanche, vamos entrar no site dela aqui. Também, né, galera, tem como objetivo de ser uma itéria melhorada, com taxas de transações mais rápidas, basicamente, sendo mais eficiente energeticamente, com modelo de proof of stake, né, então, transações baratíssimas, instantâneas, praticamente. Então, outro projeto que eu viso, né, e acho sensacional, né, galerinha, e basicamente, se a gente analisar aqui, olha só, tudo que você vai ter acesso... Aqui ao investir na né, galera na Avalanche, ela faz uma comparação com o Bitcoin, com o interno, com a Polkadot, entre outras muito mais rápidas, né, muito mais seguras, com milhares de nós né, de, val de validadores. E o seu modelo é Proof of Stake, ou seja, é muito eficiente energeticamente, tá galerinha? Então, outro projeto sensacional. A outra é a Concordium, né, é um projeto que pode valorizar muito, até pelo fato do seu sua capitalização de mercado muito baixa, né? Então ela tem apenas 30 milhões de capitalização de mercado. Esse é um projeto que é realmente bem não é muito falado, não, e você consegue comprar ele na Kucoin, por exemplo. Tá, então ele não tem grandes corretoras como a Binance. Então é um projeto que ele tem uma possibilidade de valorização muito mais alta, até porque se ele chegar a 3 bilhões de market cap, é 100 vezes de valorização, e o que não é muito, né, para uma criptomoeda do mercado, principalmente no ciclo de alta atualmente na posição 3.018, então ela tem um potencial aí, né, galera, facilmente de 60. A 20 vezes, como a gente falou lá no início do, basicamente do vídeo, tá? Então, se a gente analisar aqui, né, galera, é uma, um projeto de camada 1, então, bem interessante também, né? Então, eu vou deixar aqui para vocês nos links para você conferir mais sobre o projeto, eu acho que também tem uma capacidade de valorização muito alta, assim como a Scale, né, que tem 200 milhões de market cap, então aí não é muito alta, não, né? Faz parte do ecossistema da Quantos, quantos Tempo, tá? Então.